Novos tempos, banalizaram tudo, não me culpe. Culpa do Facebook, um download do Fruit Loops. Qualquer merda vira som, aliás. Clássico pra mim é freestyle do Marecha em Minas Gerais. Arrepiava os neguinhos, lindo na festa, nós cantava como se fosse hino. Cheguei na cena pisando fofinho, bem-vindo. Fez mete bronca de gangsta, eu venço sorrindo na frente nas pesquisas. Sem ibope, sem precisar seguir a risco o manual do hip hop. Vamos trampar pra ter carros luxuosos. Lutamos contra o preconceito e somos preconceituosos. Ouço o que eu quero ouvir, eu curto tudo aquilo que eu quero curtir. Pra quem lutava contra, venci e visto a camisa do tamanho que eu quero vestir. Porra, já fomos emotivos, já fomos racionais, já fomos pensativos, hoje não somos mais. A grana é o motivo das crises sociais, só com um objetivo, miséria nunca mais. Realizar um sonho é foda, pense bem. Viver bem desse sonho é ser foda, vezes 100. Um em 1 milhão conseguem na verdade, mas eu não vim ser estatística, eu vim ser realidade. Já me disseram muita coisa quando era criança. Disseram que a humildade é pra quem não tem confiança. Disseram que a humildade só te leva pra vala. Conclusão, quem sabe faz e quem não sabe fala. Eu vivo um dilema por aqui, igual do Logri. Aê, que tipo de rap escrever? Minha consciência pede revolução e paz. A sociedade me mostra que putaria vem demais. Num labirinto de ilusão, eu não sei de nada. Se eu quero achar saída ou se eu volto pra entrada. Mente ruim atrasalado com armadilha armada. Pensando aí, vai que colhe essa cilada. Iludem meu menor com essa tal de ostentação. Como dizem por aí, uns tentos são. Um carro pra mim sempre foi meio de locomoção. Os conscientes frio e eu louco emoção. Deixa a balada pra todos esses moleques. Também curto, vira e mexe. Todo mundo se diverte enquanto eles gastam grana. Chope brama, buscam fama, puta e cama. Eu tô no quarto, concentrado no meu rap. Que é mensagem, vida, pureza de uma criança. Atinge adolescente, adulto, renova esperança. Fonte de mudança, veja como nos sentimos. Agora é diferente, nós pensamos e agimos. Hoje, nós vamos conquistar. Nossos sonhos realizar. Nossos medos confrontar e ser feliz. Nós vamos conquistar nossos sonhos, realizar nossos medos, confrontar e ser feliz. E ser feliz. Tá ligado, irmão? E ser feliz.